defendendo a competência da Justiça do Trabalho e a aplicabilidade do artigo 114 da Constituição Cidadã de 88. Não é uma defesa meramente pontual. A Justiça do Trabalho vem sendo atacada desde sempre. E nós, servidoras e servidores dessa Justiça e dessa Casa, sempre estivemos na linha de frente dessa defesa. E isso se torna mais grave quando agora o ataque vem de dentro do próprio Poder Judiciário. Estamos nos referindo às decisões do STF sobre a questão da uberização e outras formas que chamamos de pejotização. Isso prejudica os trabalhadores e as trabalhadoras que mais precisam da Justiça do Trabalho. Ou os motoristas de Uber não são trabalhadores? Nós, do Sintrajuf, não acreditamos na falácia de que são empresários de si mesmos. Essas decisões, em conjunto com projetos de lei, emendas à Constituição e outras propostas, vêm desidratando o direito do trabalho. Não podemos deixar de mencionar o ataque que é a reforma trabalhista, promovida por um Congresso Nacional contrário aos direitos da maioria da população e que dificultou o acesso à justiça aos cidadãos e às cidadãs. Defendemos a competência da Justiça do Trabalho, a existência da Justiça do Trabalho e acreditamos que é preciso também revogar essa reforma trabalhista com urgência. A existência de uma justiça que seja especialista para resolver os litígios em matéria trabalhista e acolher os mais fracos na relação de trabalho se faz cada vez mais necessária diante das mudanças do mundo atual. A Justiça do Trabalho precisa ter o seu papel de defesa do trabalho digno e seguro, do combate ao trabalho escravo e a todas as formas de abuso no trabalho, e não ficar encastelada em si mesma. Também é preciso dar condições melhores para o funcionamento dessa justiça. Só aqui no Rio Grande do Sul temos mais de 300 cargos de servidoras e servidores vagos que devem ser preenchidos pelo concurso público, que é a porta da frente e a forma democrática para o ingresso no serviço público. E até nisso estamos sendo atacados. O concurso realizado pelo TRT está ainda válido e há centenas de aprovados aguardando a nomeação. Enfim, desejamos que a união importantíssima entre servidoras e servidores, advocacia e magistratura, representados pelas suas associações e pelo nosso sindicato, o Sintrajuf, as centrais sindicais, os trabalhadores e trabalhadoras, consigam avançar rumo a uma sociedade melhor e mais justa. Nós precisamos da ampliação da competência da Justiça do Trabalho, não menos do que isso. Obrigada.